10 colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Dois. Dois! Três. Quatro! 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 Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! Tinky Winky, Tinky Winky, Gypsy, Gypsy, La La, La La, Fo, Teletubbies, Teletubbies, Gypsy, Oi, Oi, Tinky Winky, Gypsy, La La, Fo, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Thank you.
Tinky Winky. Gypsy. Lala. Eu chamo Cecília, tenho 4 anos. Eu chamo Raquel e tenho 4 anos. Eu chamo João e tenho 2 anos. Vamos dar comida para os patinhos? Vamos. Então vamos, para aí. Olha aqui, vem cá. Vem cá, João. Vem aqui. Quem vai me ajudar aqui, ó? Quem vai me ajudar? Quebrar o pãozinho. Vamos lá. Você também? A gente vai lá pros patinhos. Cadê o João? Do pequeno, João. Só falta mais um pouquinho. Segura aí, João. E dela? Dela não tem quase nada. Eu chamo Raquel e tenho 4 anos. Ele chama João e tem 2 anos. Vamos dar comida para os patinhos? Vamos. Então vamos, para aí. Olha aqui, vem cá. Vem cá, João. Vem aqui. Quem vai me ajudar aqui, ó? Quem vai me ajudar? Quebrar o pãozinho. Vamos lá. Você também? A gente vai lá para os patinhos. Cadê o João? Pequeno, João. Só falta mais um pouquinho. Segura aí, João. E dela? Não tem quase nada. Olha os patos! E da mãe? Olha um pato preto. Olha, eles já dão juntos. Os pássaros comem pãozinho.
nada um lado do outro. Ai, um peixe comeu? O peixinho também. Peixe comeu. Olha quanto. Vou dar um pouco. Olha um pato preto. Olha, eles nadam Um dia, na terra dos Teletubbies, Po descobriu um novo truque. Novo truque. Um, dois, três. Que truque bom! Truque bom! Tortinha gostosa! Tortinha gostosa! Então, Po fez seu truque de novo. De novo! Tortinha gostosa! De novo! Que truque bom! Truque bom! Tortinha gostosa, tortinha gostosa! De novo, tortinha gostosa, tortinha, tortinha gostosa! De novo, de novo! Oh.
levado. Nono levado. Nono levado. Thank you.
de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Bu. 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 De novo. De novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. As colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Teletubbies. Teletubbies. Dizem oi. Oi. Tinky Winky. Dipsy. La la. Oh. Teletubbies. Teletubbies. Opa. Aonde foram os Teletubbies?
Um dia, na terra dos Teletubbies, era hora dos Teletubbies fazerem ginástica. Estiquem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando. Estiquem os braços devagar. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pule. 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 Ginástica, ginástica, ginástica. De novo, de novo. De novo. Levantem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando devagar. Para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Pulem, pulem, pulem. Levantem os braços e relaxando. Estiquem os braços. E relaxando devagar. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pulem. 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 Levantem os braços e relaxem. Vamos fugir. Estiquem os braços. E relaxando devagar. Levantem os braços e relaxem. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo, para cima, para baixo. Para cima, para baixo, para cima, para baixo. Para cima, para baixo, para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pulem. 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 Os Teletubbies adoram fazer ginástica. E os Teletubbies adoram correr.
Tinky Winky. Gypsy! Lala! Olha! Olha! Bolinha de ping-pong. Arremessando! Eu jogo a bolinha. Tenta acertar a bolinha de ping-pong. Eu acertei! Eu acertei outra! Outra! Mais uma! Disco. Bolinha de ping-pong. Arremessando! Eu jogo a bolinha. Tenta acertar a bolinha de ping-pong. Eu acertei! Eu acertei outra! Outra! Mais uma! Disco. Arremessando.
jogo por cima da cabeça. Eu jogo por baixo da perna. Eu jogo no chão. Eu jogo de novo. Eu jogo pro pé. Jogo pro alto. Basquete. Sai pra bola. Arremessando. Eu jogo pro Um dia, na terra dos Teletubbies, Lala e Po estavam brincando juntas com a bola. Brincando com a bola. É. Lá vai. Gipsy estava com a bola. Ah, Gipsy! A bola! A bola! A bola! Gipsy tá com a bola! Gipsy tá com a bola! Gipsy! Joga! Joga! Oi! Que isso? Ah, Tiki Wink! Tiki Wink! A bola! Os Teletubbies se amam muito. Se amam muito! Opa! Thank you.
Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Bu. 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 De novo. É, de novo, de novo. De novo. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Thank you.
as colinas tão distantes, os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, dois, três, quatro. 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 Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Dipsy, la la, la la, fo, Teletubbies, Teletubbies, Dipsy, oi, oi, Dipsy, Dipsy, la la, fo, Teletubbies, Teletubbies, opa. Aonde foram os Teletubbies? Um dia, na terra dos Teletubbies, Pooh estava comendo sua torradinha gostosa quando ela ouviu um barulho. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. De novo, de novo, de novo. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Lindo! Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Mas depois, Pooh ouviu outro barulho. Era uma música mágica. Oh, música mágica? Oh. Pooh se perguntou de onde vinha a música mágica. Vem de onde? Oh. A música mágica não vinha de debaixo da mesa. Não vem da mesa? Oh. A música mágica não vinha do lado de fora da janela. Não vem da janela. Thank you.
A música mágica não vinha dos controles. Não vem dos controles. Mas então, Po olhou para cima. Era uma estrela mágica dentro de casa. Estrela! Estrela! Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. De novo. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Estrela! Po ouviu Tinky Wink, Dipsy e Lala voltando. Oi! Oi, Lala. Oi, Dipsy. Oi, Tinky Wink. Oi, Po. Oi, Po. Po queria mostrar a estrela mágica ao Tinky Wink, ao Dipsy e à Lala. Adoro passear. Olha o farol! Como é alto! Vamos subir lá no farol, crianças?
Hoje a gente vai passear no antigo farol. Vamos subir no farol. Escada, casa. Quanta escada? Está na escada chegando no farol. Tá meio alto esse farol. Chegamos. Que aventura! Que lindo aqui em cima. Bandeira do Brasil. Estou adorando o passeio. Olha o bar. O Pão de Açúcar. Quanto mar! Olha o canhão! Barco. Nossa, como é bom aqui em cima. Agora vamos descer. Desce, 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 desce. Olha lá o nosso farol. Está ficando de noite. O farol tem uma luz. A luz do farol ajuda o barco a navegar. Aqui é minha mãe. Hoje a gente vai visitar o antigo farol, sei sim. Adoro passear. Olha o farol! Como é alto. Vamos subir lá no farol, crianças? Hoje a gente vai passear no antigo farol. Vamos subir no farol. Escada, casa. Quanta escada? Está na escada chegando no farol. Está meio alto esse farol. Chegamos. Que aventura. Que lindo aqui em cima. Bandeira do Brasil. Estou adorando o passeio. Olha o bar. O Pão de Açúcar. Olha a Ilha do Tesouro. Olha o bar. Que alto! Dá pra ver tudo aqui em cima. Quanto mar! Olha o canhão! Barco. Nossa, como é bom aqui em cima. Agora vamos descer. Desce, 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 desce. Olha lá o nosso farol. Está ficando de noite. O farol tem uma luz. A luz do farol ajuda o barco a navegar. Yeah!
É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Boo! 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 De novo! De novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky. Tchau! Tchau, Gypsy. Tchau! Tchau, Lala. Tchau, Pô. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau!
das colinas tão distantes, os Teletubbies vêm brincar. Um. Um. Dois. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Dois. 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 Teletubbies. Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, dizem oi, oi, Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky, Gypsy, La La, olha só, Gypsy, Gypsy. Oi, vem ver nosso baú, vem. Hoje a gente vai brincar com o nosso baú encantado. Abrindo o baú. Ai, quantas coisas tem aqui dentro. Quanta fantasia. Quanto chapéu. A gente vai se fantasiar. Olha a fantasia dele. Como é difícil de vestir. É pra colocar em cabeça. Olha esse chapéu.
Olha a fantasia da Maria Eduarda. E olha essa roupa de esqueleto. Nossa, ele tá tão engraçado. Olha como ela tá vestida. Que ótimo o nosso baú. Que engraçado esse chapéu. Olha o que eu arrumei com a minha cabeça. Que linda tá a minha amiga. Vamos brincar de teatrinho? O teatro vai começar. Olha o palhaço. Agora outro. Olha o bobê. Passarinho. Passarinho. Agora outro. De música dançando. Hoje a gente vai brincar com o nosso baú encantado. Abrindo o baú. Ai, quantas coisas tem aqui dentro. Quanta fantasia. Quanto chapéu. A gente vai se fantasiar. Olha a fantasia dele. Como é difícil de vestir. É pra colocar em cabeça. Olha esse chapéu. Olha a fantasia da Maria Eduarda. E olha essa roupa de esqueleto. Nossa, ele tá tão engraçado. Olha como ela tá vestida. Que ótimo o nosso baú. Que engraçado esse chapéu. Olha o que eu arrumei com a minha cabeça. Que linda tá a minha amiga. Vamos brincar de teatrinho? O teatro vai começar. Olha o palhaço. Agora outro. Olha o bobê. Passarinho. Passarinho. Agora outro. Um pouco de música dançando.
Um dia, na terra dos Teletubbies, Lala estava jogando a bola dela. Lala jogando a bola. Yupi! Lala contou até três e jogou a bola de uma vez. É! A bola da Lala é uma gracinha. Ela é sua grande amiguinha. Bola! A bola da Lala no ar. Ela vem caindo e quica aqui e quica lá. Aonde ela vai parar? Oi! Olha! Ah, não! Agora todos sabem que é verdade, que Lala joga e pega com vontade. Peguei! Opa! A bola da Lala é uma gracinha. Ela é sua grande amiguinha. É, minha amiguinha! Opa! Ah,
De dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Ah, não. Não, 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 não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Das colinas tão distantes, os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, quatro, dois, Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies!
Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, dizem oi, oi, Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies. Opa! Aonde foram os Teletubbies? Dia na terra dos Teletubbies? Oi! Era hora do Dipsy comer algumas torradinhas gostosas. Torradinha! Torradinha gostosa! Torradinha! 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 Ah, torradinha! Era hora de alguns ajustes. Ajustes. Pronto. Pronto. Tinky Winky, Dipsy, La La, ah, olha, olha só isso, Dipsy, Dipsy, está enchendo o carregador.
quanta água. Acho que vai demorar pra encher. Água, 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 água. Que brincadeira boa. Thank you.
Espuma. Quanto espuma? Eu tô. Que charada espuma. Ha ha ha!
Eu sou o urso, eu sou o urso, e aqui vou eu. Eu sou o urso, eu sou o urso, marrom e bem peludo. Eu vou passando por aqui, vou passando por ali. Eu sou o urso, marrom e bem peludo. Eu me escondo aqui e me escondo ali. Podem me ver? Eu sou urso, marrom e bem peludo. E eu sei fazer caretas. Eu sou urso, marrom e bem peludo. Eu vou me esconder do leão. Mas ele não sabe onde. Assusta por cima e por baixo. Eu sou um leão assustador e, na verdade, eu meto medo de frente e de costas também. Assustador. Estou procurando o urso. Eu sei que ele se escondeu, mas não sei onde. Eu sou o leão assustador. Estou procurando o urso. Eu procuro aqui e procuro ali. Ele está aqui? Au. Onde está o urso? Onde está o urso? Onde está o urso? Olha o urso lá! Não me pega! Ah. Oh!
hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Ah, não, ah, não, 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 não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Boo! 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 De novo! É, de novo! De novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Das colinas tão distantes, os Teletubbies vêm brincar. Aonde foram os Teletubbies?
Tinky Winky, Gypsy, Lala. Ah, olha, olha só, olha isso. Oh. Gypsy. Cinco bambolês. Dedos.
flores. Cinco chapéus. Cinco bolas. Oi! Um dia, na terra dos Teletubbies, Tinky Winky estava brincando de pular. Brincando de pular! Um, dois, três, quatro, cinco. Tinky Winky pula! De novo, de novo! Um, dois, três, quatro, cinco! In dai tri pedwar pim. Ah. In dai tri pedwar pim. In dai ti peda pi. In dai tri pedwar pim. In dai ti peda pi. In dai tri pedwar pim. In dai tri pedwar pim. Babatum, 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 babatum. Oi! Oi, Gypsy! Oi, Tinky Winky! Gypsy perguntou o que Tinky Winky estava fazendo. Tinky Winky fazendo o quê? Tinky Winky brincando de pular. Ah. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah. Gypsy pula! Um, dois, três, quatro, cinco. De novo, de novo. É, de novo, de novo. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah, yeah! Que é isso? Ek, do, ten, char, panch. Ah, de novo. Ek, do, ten, char, panch. Ah, ek, do, ten, char, panch. Ek, do, já tem punch. Ek, do, ten, char, punch. Ek,
Já, parte. Ek, do, ten, char, punch. Ek, do, ten, char, punch. Ek, do, ten, char, punch. Oi! Oi, Lala! Oi, Tinky Winky! Oi, Gypsy! Lala perguntou o que Tinky Winky e Gypsy estavam fazendo. Tinky Winky e Gypsy fazendo o quê? Brincando de pular. Brincando de pular! Olha! Um, dois, três, quatro, cinco. Olha! Gypsy pula! Um, dois, três, quatro, cinco. Lala pula! Um, dois, três, quatro, cinco. De novo, de novo. De novo. Um, dois, três, quatro, cinco. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. De novo. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. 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 Perguntou o que Tinky Winky, Gypsy e Lala estavam fazendo. Oh, fazendo o quê? Tinky Winky, Gypsy e Lala pulando! Olha! Um, dois, três, quatro, cinco! Cinco! Tinky Winky, Gypsy e Lala queriam que Po pulasse também. Pula! Mas Po não queria pular. Po queria andar de patinete. Quatro, cinco.
Os Teletubbies se amam muito. De dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Boo! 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 De novo! De novo! De novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky! Tchau! Tchau, Gypsy! Tchau! Tchau, Lala! Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau.